Oi, pessoal, tudo bem? Vamos lá a mais uma revisão. Nós temos aqui a nossa revisão SPSEGS. A prova está pertinho, então vamos lá. Revisão de literatura, mais uma para você, tá bom? Vamos testar, vamos afiar esse machado mais um pouco para ver como é que você está. Eu sei que você vai gabaritar a sua prova, certinho? Professora Adneia Viriato, para ajudar você nas suas questões de literatura. Então vamos à nossa primeira questão aqui para você. Dos poetas românticos abaixo, a indicação dos temas predominantes em suas obras está corretamente indicada em... Então, o que essa questão está querendo saber? Se você consegue fazer a relação entre o autor e a sua característica estética de escrita, tá bem? Então, Casimiro de Abreu, foram preocupações sociais, o indianismo? Gonçalves Dias, religiosidade, exaltação à morte? Fagundes Varela, lembrança da pátria da infância. Castro Alves, fuga da realidade, idealização da infância. E Álvaro de Azevedo, negativismo boêmio, exaltação da morte. Gente, vamos lá. Casimiro de Abreu, preocupações sociais e indianismo? Não, porque o Casimiro ele era português. O indianismo é uma característica do romantismo brasileiro. Gonçalves Dias, religiosidade, exaltação à morte. Não, não, nenhuma das duas eram características de escrita e de estética do Gonçalves Dias. Exaltação à morte é romantismo mais segunda geração, tá? Fagundes Varela, lembrança da pátria e da infância. Fagundes Varela já é a do modernismo no Brasil. Não existe lembrança da pátria nem da infância. O Castro Alves, fuga da realidade, idealização da infância. Castro Alves é da terceira geração do romantismo, então... O que vai ser a estética dele, principalmente questões sociais, tá? Questões sociais. E quem está corretinho aqui nesse caso será Álvaro de Azevedo, negativismo boêmio, exaltação da morte, porque ele é um escritor de segunda geração do romantismo, que era ultra-romantismo, e a característica principal era essa exaltação à morte, esse negativismo, a depressão. Bom, a boemia, certinho? Então, letra E aqui na nossa questão de número 1. Vamos para a nossa questão de número 2? Questão de número 2. Assinale a alternativa correta em relação ao quentismo brasileiro. Pessoal, o que foi o quentismo brasileiro? A gente chama desse movimento de quentismo as primeiras manifestações literárias em solo daquilo que viria a ser, então, o Brasil, tá bom? Não é propriamente um movimento literário, mas são informações. Quando se fala em quentismo, nós vamos lembrar que são informações desse local aqui, né, dessa terra recém-descoberta, e que essas informações, então, caracterizam o quentismo como literatura de informação ou informativa e uma literatura jesuítica. Ele vai, então, se subdividir dessas duas maneiras.
Então, com relação ao quientismo brasileiro, é um período bastante produtivo da literatura brasileira, com importantes poetas exaltando as qualidades da Nova Terra? Não, ainda não existia uma literatura brasileira voltada, nem por isso poetas, não existiam poetas ainda, não era uma literatura em si ainda, ok? É o primeiro movimento literário ocorrido no Brasil, tendo como destaque o poeta Basílio da Gama. Basílio da Gama era português. Uma escola de exaltação do sentimento de brasilidade? Não, ainda não. Até porque ela era recém-descoberta, não se sabia que aqui seria. Então, a colônia que depois viria a ser o país chamado Brasil. Então, é muito precipitado a gente dizer que já existiam poetas, já existia um sentimento de brasilidade. Isso só ocorre no final do 18 para o 19. Ok? Com o romantismo e um sentimento de brasilidade que vem aparecer na primeira geração do romantismo. É um período que não se pode falar numa literatura brasileira, e sim literatura ligada ao Brasil, mas que reflete as ambições e intenções do homem europeu. Opa, vamos lá. Vamos pensar um pouquinho aqui na letra C. É um período que não se pode falar numa literatura brasileira. Exatamente, ainda não se pode falar numa literatura brasileira. O que que vem a ser a literatura em si? O conjunto de hábitos, costumes, língua, cultura de um povo, nesse caso, o povo brasileiro. Não existia isso firmado ainda, gente. Tá? Aqui o quientismo, a gente está falando do século XVI. O Brasil só passa a existir de fato lá no 19, final do 19, do 18 para o 19, tá bom? Então aqui ainda não existia uma literatura brasileira. E sim uma literatura ligada ao Brasil, mas que reflete as ambições e intenções do homem europeu. Sim, o homem português estava aqui com as suas ambições e intenções. E isso que é retratado onde? Pelo quientismo, através da carta de Pero Vaz de Caminha. Falou quientismo, lembrou da carta de Pero Vaz de Caminha ao rei de Portugal, informando sobre essa terra, como era esse lugar, todo o seu encantamento pela terra, e que nessa carta já refletia essas ambições e essas intenções do homem europeu, ok? Letra D. É composta de crônicas de viagem, uma vasta produção jesuítica, com o objetivo de descrever o interior do Brasil e converter índios e negros à fé católica. A gente está falando aqui de uma literatura agora, de um quientismo que a gente chama de literatura jesuítica. Opa! Literatura jesuítica. Porém, é a segunda fase, digamos assim, ou a segunda parte que esse quientismo vem apresentar. E não voltado a converter índios e negros à fé católica. A intenção era de catequizar os índios para que eles então fossem compreendidos e fossem levados, né, digamos assim, para entender um homem europeu, logicamente para virar ali depois um escravo do homem europeu que não foi aceito pelos indígenas. É uma fase inicial da nossa literatura, mas essencial para a formação cultural brasileira pela qualidade dos poemas e romances nela produzidos. Não houve poemas, não houve romances produzidos nesse movimento, tá, gente? Nesse momento primário chamado quientismo, a única coisa que vai acontecer no quientismo é uma literatura de informação e uma literatura jesuítica. O que vier depois disso é mentira, digamos assim, tá? É informação errada sobre o um movimento chamado quientismo. Então, a letra C é a que está correta. O período que não se pode falar numa literatura brasileira, porque de fato ainda não existia, e sim literatura ligada ao Brasil, ou seja, ocorreu em solo que depois seria chamado Brasil, mas que reflete, falou, quientismo, lembrou da carta de Pero Vaz de Caminha ao rei de Portugal, informando sobre essa terra que viria a ser chamada depois de Brasil. Mas essa carta já refletia as ambições e intenções desse homem europeu. Bom, então letra C aqui na nossa questão de número 2. Questão de número 3. Quanto à literatura brasileira, assinale a alternativa correta. Quanto à literatura brasileira, assinale a alternativa correta. Os escritores românticos, contrários aos Árcades, buscavam uma forma mais objetiva de descrever a realidade, revelando os costumes, as relações sociais,
as crises das instituições? Não, de forma alguma, pelo contrário. Os românticos, eles não tinham uma preocupação objetiva, tá? Não tinham uma preocupação objetiva. Tudo dentro do romantismo foi subjetivo. E aí, dependendo de qual... se a gente está falando, se nós estamos falando sobre o romantismo no Brasil ou o romantismo em Portugal, são momentos diferentes do mesmo movimento literário. Por quê? Aqui no Brasil, que está pedindo aqui o relação à literatura brasileira, aqui no Brasil, esse movimento chamado romantismo estava ligado às gerações. Sempre lembre-se disso. Primeira, segunda e terceira geração. A primeira geração nacionalista, ou seja, o momento aqui é final do 18 para o início do 19, e se aproveitam das revoluções que estão acontecendo no mundo, principalmente pós-Revolução Francesa, para se constituir, então, um país, uma nação, ok? Então, por isso é conhecida a primeira geração como nacionalista ou indianista. A segunda geração acompanha o mesmo movimento que está acontecendo na Europa, chamado de ultrarromântico, ou byronismo, ok? Que é negação da realidade, a exaltação à morte, o pessimismo, a depressão, a subjetividade, o ultrarromantismo em excesso é que vem aparecer. Então, aparece esse homem que se importa muito, é a fase mais subjetiva de todas. Então, esse homem se importa com os seus sentimentos e com as suas vontades. E a terceira geração do romantismo brasileiro, ele é mais voltado para questões sociais, sociopolíticas, sociohistóricas, que principalmente relacionada ao quê? À escravidão, que, enquanto aqui no 19, todos aqueles países que praticavam a escravidão já não praticavam, mas já existia ali os direitos humanos, o Brasil ainda insistia nisso. Então, a terceira geração se envolveu nessa questão social de acabar, de encerrar com a escravidão no Brasil, tá bom? O racionalismo é uma característica presente tanto no arcadismo quanto no realismo, em contraposição ao barroco e ao romantismo, respectivamente. Opa, uma sempre vai negar a outra. Então, o racionalismo, ou seja, não é o romantismo, não é a subjetividade, é a objetividade. É uma característica presente no arcadismo? Sim, lembre-se lá, o resgate às questões greco-romanas. Quanto no realismo também, objetivismo, racionalismo, a não subjetividade quando enxergar a sociedade. Em contraposição ao barroco, que era totalmente subjetivo, e ao romantismo, que também era subjetivo. Aqui era um homem que estava tentando se entender no mundo com as suas contradições, e aqui o homem tentando levar em consideração os seus sentimentos e as suas vontades, tá bom? Então, letra B que nós já encontramos. Vamos entender as demais. A publicação de O Curtiço, a Luiz Azevedo, marca oficialmente o início do realismo? Não. Marca o início do naturalismo no Brasil. E não do realismo, tá? Ele é uma obra... O Curtiço é uma obra naturalista e não realista. A linguagem objetiva, perfeição formal, universalismo, são características presentes na... poesia barroca, não, na poesia parnasiana. Na poesia parnasiana, ok? Amor, solidão, pátria, índio, medievalismo são temas igualmente presentes na poesia épica de Gonçalves Dias e Castro Alves? Não, gente. Apesar de Gonçalves Dias, para começar aqui, vamos lá. Para começar, Gonçalves Dias é da primeira geração do romantismo, e Castro Alves da terceira. Então, não tem como fazer esse parâmetro entre os dois na questão estética escrita. Amor, solidão, seria Castro Alves? Não, Castro Alves, a gente já viu questões sociais. Amor, solidão é segunda geração, é ultrarromantismo, tá? E depois, pátria, índio, medievalismo, aqui seria Gonçalves Dias, primeira geração. Bom, então o que vai estar correto aqui? Letra B, o racionalismo é uma característica presente tanto no arcadismo quanto no realismo, em contraposição ao barroco e ao romantismo, respectivamente. Bem, relacionados aí à literatura brasileira. Então, olha o que, que as questões fazem com você. Fazem você pensar, né? Você precisa
estabelecer, saber quem é o autor, sua característica de escrita, sua estética e o movimento literário que lhe pertenceu. Isso é muito importante, senão vai fazer uma confusão, tá? Então, questão 3, letra B, questão de número 4. Pretender ser universal utilizando-se de uma linguagem objetiva que busca a contenção dos sentimentos e a perfeição formal. Conter os sentimentos, fazer poesia pura e simplesmente da arte pela arte, não esquece disso aqui, arte pela arte é característica principal, faz parte do parnasianismo, tá bom? Não existe sentimentalismo no parnasianismo, não existe prosa no parnasianismo, ele é simplesmente, na sua maioria, não é que não exista, mas na sua maioria de produção literária, poética, ok? Poética. E a arte pela arte constitui em que essa poesia é feita como se o escultor estivesse tirando ali naquela matéria o melhor para se produzir aquela escultura. Exatamente assim, o parnasianismo também olhava para a letra, olhava para as palavras para produzir arte pela arte, ok? Questão de número 4, então, letra A. Questão de número 5, sobre o realismo, é correto afirmar que realismo, vamos lá. Realismo no Brasil e em Portugal acontece ali no final do 19 para o 20, tá bom? É um movimento que ele vai negar final do 19 para o início do 20, aqui no Brasil já bem no início do 20. Ele vai negar, fazer uma negação ao romantismo, tem como principal característica a objetividade e a observação da sociedade no seu sentido psicológico, ok? Então, o que quer se saber sobre o realismo? É correto afirmar que em Portugal as obras mais importantes do período foram escritas em verso por Almeida Garré? Não, não foram escritas em verso nem por Almeida Garré. Se não estou enganada, Almeida Garré é do movimento romântico e não do realista. Os autores do período privilegiaram a subjetividade e a emoção, criando obras em primeira pessoa? Não, pessoal. O realismo, ele foi um movimento objetivo. Ele foi um movimento de observação da sociedade, não esqueçam disso. De observação da sociedade no seu sentido psicológico, tá bom? Observação da sociedade. Queria saber como essa sociedade caminhava, assim como alguém observa, como um cientista observa o seu objeto de estudo. Qual era o objeto de estudo do realismo? A sociedade pelo viés psicológico. Então, a sociedade era o objeto de observação dos realistas, tá? Dos escritores realistas. Por quê? Porque nesse período aqui, ó, 19, do 19 ao 20, a ciência era a dona de tudo. Então, precisava-se também observar a sociedade a partir do viés científico. Não tinha, então, espaço para a subjetividade. Subjetividade é o sujeito, é a primeira pessoa. Quando se está observando um objeto científico, eu não posso dar a minha opinião, não posso ser subjetivo, ok? Na polêmica conhecida como Questão Coimbra, que aconteceu em Portugal, Questão Coimbra é a transição, é uma treta intelectual que ocorre aí entre os escritores românticos, os escritores do realismo, os românticos não aceitando o novo movimento e os escritores realistas querendo colocar, então, a prática do realismo. Aconteceu entre Antero de Quental, que defendia a poesia, que era o espaço do belo, e não de questões sociais. Não. Antero de Quental defendia que a sociedade precisava mostrar a cara, tá? Ou precisava ser mostrada. Mostrada à sociedade. O que ocorre? O realismo vem para dizer que o romantismo havia falhado, que a burguesia havia falhado, que tudo aquilo que estava acontecendo, que o romantismo fazia questão de mostrar, era mentira. Então, o realismo vem e descortina, coloca e mostra toda a verdade social de casamentos falidos, né, de adultérios que estavam ocorrendo e que a sociedade estava doente. Então, na polêmica conhecida como Questão Coimbra, o que que ocorre? Antero de Quental quer fazer, então, quer mostrar essa sociedade. E o outro autor, ele diz não. Os outros autores acabam dizendo não, que era preciso continuar
Eles achavam de mau gosto, de mau tom, essa é a expressão que eles utilizavam, um novo movimento que estava aparecendo. E Antero de Quental não defendia que a poesia era espaço para o belo, não para questões sociais. Pelo contrário, a poesia poderia ser principalmente um espaço para questões sociais. Mas o realismo não tem muita produção poética. A produção toda dele é em prosa, tá bom? Ok? Por isso essa não pode ser a nossa questão. Em suas obras, os realistas expressam insatisfação com a ganância e a hipocrisia da sociedade burguesa. Exatamente, eu acabei de explicar isso aqui para vocês, né? Acabei de explicar que no realismo o principal objetivo era descortinar, mostrar toda a realidade da sociedade. Através desse viés de observação da sociedade, num viés mais psicológico, trazendo com uma capa científica, né? Ou pelo menos com esse desejo de ciência e de observação dessa sociedade. Certinho? Descortinando, ele mostrando toda a verdade, toda a realidade da exploração dos pequenos, né? Da exploração daquele que tinha menos condições pela sociedade burguesa. Então, as relações de trabalho, as relações sociais num todo, as relações familiares, todas foram mostradas pelos realistas, por esse viés científico da sociedade, por esse viés mais psicológico, coisa que o romantismo não queria mostrar. Tá bom? E letra E, as classes mais pobres, os fatos do cotidiano são excluídos da obra do período? Não são excluídos, pelo contrário, eles são inclusos, tá? Eles são inclusos, são colocados, são o principal objeto, eles são o principal objeto aqui para o realismo, tá bom? Então não esquece, realismo, movimento que ocorre entre o 19 e o 20, aqui no Brasil mais no 20, mas na Europa bem no 19, que vem descortinar, vem tirar, vem mostrar essa sociedade doente, né? Por aquela burguesia que deu errado, por aquele romantismo que deu errado, por aquilo que não funcionava mais para aquele tempo. Mostra tudo isso por um viés científico de observação psicológica da sociedade, tá bom? Então vamos para a nossa próxima questão. Aqui então letra C, né? Eu acabei não marcando. Questão de número 5, letra D, desculpa, gente, a professora marcando errado. Letra D, prontinho, a professora conversou tanto, explicou tanto. Suas obras realistas expressam insatisfação, tá aqui, principal palavra, com a sociedade burguesa, tá bom? Letra D. Questão de número 6, complete o espaço corretamente. A característica mais marcante do é o culto da forma. Quem é que cultua a forma das palavras? Quem é que quer a arte pela arte? Representado pelas formas fixas de produção poética, como o soneto. O que é o soneto? Mais uma vez, 2/3, formação poética de 2/3 e 2/4, formando aí uma quantidade fixa de estrofes e de versos, tá bom? Pela metrificação rigorosa, que a gente tem essa metrificação, e pelas rimas perfeitas, a beleza do poema deveria ser alcançada a qualquer custo. Qual o movimento que quer? A perfeição, a forma, tudo muito bem feito, as rimas fixas, as rimas perfeitas, a qualquer custo. Arte pela arte, lembram-se disso? Arte pela arte, parnasianismo. Logicamente, letra A, então na minha questão 6, tá? Vamos para a nossa próxima questão, questão de número 7. Autores representantes do movimento literário conhecido como simbolismo. Pessoal, o simbolismo ocorre paralelo ao parnasianismo. Quais as características do simbolismo? Parnasianismo. Bom, o simbolismo, ele é um movimento literário altamente subjetivo, onírico. O que é onírico? É voltado para os sonhos. Ele é místico e ele também é musical. Ele usa de musicalidade. Principal característica do simbolismo também, ele é de produção poética. Não existe prosa, só a produção de poemas dentro do simbolismo, tá bom? Então, quem foram os representantes desse movimento chamado simbolismo? Cruz de Souza e Eugênio de Castro, Machado de Assis e Gonçalves Dias,
Cláudio Manuel da Costa, Luiz da Cunha Menezes, Gonçalves de Magalhães, Joaquim Manuel de Macedo, Olavo Bilac e Raimundo Correa. Bom, os representantes do simbolismo brasileiro estão aqui na letra A. Cruz e Souza e Eugênio de Castro, tá bom, gente? São eles os principais nomes do movimento literário conhecido como simbolismo. O que acontece? É um movimento literário que acontece bem paralelo ao parnasianismo, mas tem como principal característica a subjetividade. É um movimento onírico voltado para sonhos, para o misticismo, para a musicalidade das palavras na sua produção poética, ok? Questão de número 8. Esse movimento literário reagiu contra o positivismo, o naturalismo e o parnasianismo. Mergulho no eu, introspecção, emoção, universo metafísico e filosófico, misticismo, desejo de transcender o mundo e alcançar o cosmos, pessimismo, subjetivismo, decadência humana são suas características. Pessoal, quando eu falo aqui, mergulho no eu, essa introspecção é subjetividade, tá? É a mesma coisa, subjetividade. Outra característica que a gente acabou de ver, universo metafísico, emoção, subjetividade. Questões filosóficas, subjetividade, misticismo, desejo de transcender o mundo e alcançar o cosmos, ou seja, sair desse plano e ir para outro plano. Então, ele é como se ele fosse uma negação ao parnasianismo, apesar de acontecer no mesmo período, paralelo a ele. Ele é uma negação do parnasianismo que se importava apenas com a forma, com a arte, pela arte. A preocupação com o eu volta a acontecer, assim como aconteceu no romantismo, volta a acontecer no simbolismo, agora numa questão muito mais mística, mais transcendental. Tá bom? É chamado, então, aqui de simbolismo. Esse movimento literário que nós estamos falando aqui é o simbolismo. Para a questão de número 9, então, os escritores desse movimento literário, ao contrário dos românticos, quem que vem depois do romantismo? Aí a gente pensa lá, final do 19 para o 20, realismo, naturalismo. Vamos ver se é isso mesmo? Não se envolviam emocionalmente, então tudo era objetivo e não subjetivo. Não existia mais aquele sentimentalismo do romantismo. Estavam mais preocupados em representar a realidade da forma mais concreta e fiel possível. Por isso, suas narrativas eram bem detalhadas, seus personagens eram trabalhados psicologicamente, a observação psicológica da sociedade. A sociedade tinha que ser observada do modo mais real, concreto e objetivo possível, sem interferência de emoções, sem dizer se eu estou gostando, se eu não estou gostando do que eu estou vendo ou analisando. Analisando os valores da sociedade, criticando suas instituições e os comportamentos da época. Nós estamos falando do quê? Professora, mas aqui tem realismo e tem naturalismo. Pessoal, o nosso viés aqui, ele é psicológico da sociedade, tá bom? Toda essa descrição aqui cabe perfeitamente para o movimento realista ou para o realismo. Nesse caso aqui, a análise ela é mais voltada para as questões, o naturalismo é voltado mais para as questões biológicas ou de determinismo, tá bom? Vou colocar de determinismo. Deixa eu apagar aqui. O naturalismo ele é voltado para o determinismo. Ou seja, o homem era explicado a partir de um determinismo biológico ou a partir de um determinismo social, tá? Social. Determinismo biológico, o mais forte, Darwin, né? as primeiras leis, o mais forte era aquele que ia vencer, o mais forte ia eliminando as raças mais fracas. Isso a gente está falando de uma teoria do 19, tá, gente? Que não cabe mais para os nossos dias. Uma teoria do 19. E depois, pelo viés social, o determinismo social me dizia, bom, nasci pobre, vou morrer pobre, porque meu pai era pobre. Então, isso também pode acontecer comigo, porque eu estou aqui nesse meio.
era o meio que determinava o que eu iria ser socialmente falando, tá? Então, para o século XIX, essas eram as teorias que eram analisadas. Então, como ele está querendo saber aqui, a questão está querendo saber, a sociedade tinha que ser observada no mundo mais real, concreto, objetivo possível, qual era o viés? Psicológico. Então, a gente está falando do realismo. Certinho? Tudo bem? Então, questão de número 9, letra B. Nossa última questão, questão de número 10, movimento literário caracterizado pela subjetividade, pela emoção, pelo sentimentalismo e pelo lirismo. E aí ficou fácil. Barroco não é que é um movimento altamente contraditório. Trovadorismo fala de cantigas. Quientismo não pode ser considerado um movimento literário se ele vai ser dividido entre quientismo de literatura informativa e literatura jesuítica. E o naturalismo, a gente já sabe, acabamos de ver, tudo é observado através de um viés determinista, ou biológico, ou social. Logicamente, subjetividade, emoção e sentimentalismo, nós estamos falando do romantismo, tá bom, gente? Pessoal, espero que você tenha acertado muitas questões, ou gabaritado, acertado todas. Continua, tá? Não desiste, nós estamos aqui para te ajudar. E cada vez mais eu quero que você afie esse machado, certinho? E mande boas notícias pra gente. Tchau, tchau, pessoal. Vou deixar o gabarito aqui para vocês. E continua firme, Elite Mil, onde tudo começa. Tchau.